Que violino que você toca, Daniel? O pessoal gosta de saber o violino, a corda, o breu. É. Ó, o meu violino é um violino bem antigo. Eu não sei te dizer o que que é. Ele tem uma etiqueta de Amati, mas não tem muito cara de Amati. Mas assim, digamos que eu diria século XVIII, talvez final do século XVII, ali, por ali. Mas século XVIII, mais certamente. E tá com você desde quando? Desde 2005. E é um violino. Esse é o violino principal, né? Eu tenho outros instrumentos que eu uso menos. E ele pode ser italiano, pode ser alemão. Mas é porque ali, mais ou menos, na época do Steiner, Amati, aquela época mais ou menos assim, era tudo muito próximo, né? Sabe que assim, a região entre Cremona e onde se fabricava ali os tiroleses, é questão de 50 quilômetros, era tudo ali naquela Certo. região. Mas é um violino muito bonito, muito antigo, e eu gosto muito dele. Legal. Casou bem o tipo de Você som. tem só um violino? Hoje eu tô com três. Três. Eu já tive uns que cheguei a ter cinco, seis. Depois eu vi. Assim, tinha uma época eu queria comprar, e eu gosto de loteria, eu gosto de olhar fotos. E no fundo, aí eu pegava aí um violino assim que eu apaixonava e falava: não, esse eu vou comprar, eu comprar, ficar tocando. Mas eu sempre acabo voltando para o mesmo. E aí eu fico assim, sei lá, ficava semanas tocando com violino, que legal. Aí eu pegava esse que eu gosto mesmo, eu fazia assim, Não, não é aí esse. eu guardava o outro e ficava no armário. E os outros dois são quem? Aí tem um violino italiano do final do século XIX, que eu comprei num leilão praticamente de graça, que veio com dois arcos loturcos maravilhosos, um deles eu uso muito. E tava numa sacola assim, todo desmontado. Alguém me falou assim: tô indo num leilão de móveis, quadros, lá Aqui no Brasil? no Rio. No Rio. Falou assim: eu tô indo lá, eu sei que tem dois violinos. Quer ir lá não? Aí eu fui, nunca tinha ido num leilão. Aí você chega lá um pouco antes, 10 minutos antes eu cheguei, você olha os itens expostos, a sacola plástica, eu olhei, o violino todo desmontado, sujo assim, né? Mas eu vi os dois arcos. Sem crina, assim, né? Eu olhei, vi loturco, eu conheço o loturco, já conheci os arcos dele, eu já tinha um, inclusive. Falei: opa, isso aqui já vale alguma coisa, esses arcos são bons, só os arcos. E eu comprei pelos arcos. E aí E aí depois arrematei por R$ 3.000. E aí e um depois, violino italiano. é lindo, maravilhoso, um pouquinho menorzinho, e italiano, fundo inteiro, lindo violino, chamado Rafael Ronchini. E depois eu fui ver com o Bozizio, eu sabia, teve um italiano que veio no início do século XIX, uma companhia de ópera, e ficou, que era muito comum na época. Eles vinham fazer uma temporada e acabavam ficando, chamado Ernesto Ronchini, que foi professor da Escola de Música, que hoje é a Escola de Música da UFRJ. Foi professor de violino lá um tempo, tal, e ficou vários anos. E esse violino foi feito pelo avô dele, então provavelmente ele trouxe. E o Ronchini, ele tinha um Galiano, um violino Galiano, que depois o Bozzizio comprou. E a caixa, uma caixa linda, toda trabalhada de mármore, maravilhosa, que chegou a mostrar, feito pelo Rafael Ronchini, o cara que fez o meu violino. Aí eu tenho esse violino. E eu tenho um outro, que é que está emprestado com um aluno, que é um do Antenor Gomes, que é um luthier lá de Brasília. Muito bom o violino. Ele faz instrumentos lindos. E é um violino assim que eu comecei a fazer tocar violino, pouco tempo depois meu pai encomendou dele. E levou há 10 anos para ficar pronto. Aí quando ficou pronto eu já tinha outro instrumento e tal. E ele é de 95 o violino, assim, ele não ficou, não, talvez não 10 anos, ficou um tempo, né? Demorou. E hoje eu tô com esses três violinos. Antigamente eu tinha mais, aí depois eu fiquei com dó, os violinos parados, né? Eu tinha um Viomi maravilhoso que eu vendi pro Tomás, porque era um violino muito bom, mas e tinha até papel e tal, mas eu não usava. Eu acabo usando sempre o mesmo, né? E o violino parado, ele vem, né? Aí foi na época que eu comprei minha casa, eu precisava de dinheiro, e o Tomás adorava instrumento. O instrumento eu vi agora no Rio, eu toquei com ele, tá tocando super bem, porque tá dando o carinho que o instrumento precisa.
Aí o instrumento é outro. Vai estar um violino maravilhoso, que sempre teve potencial, mas precisa de alguém que dê aquele carinho, né? Senão o violino. Eu tenho essas coisas. Eu não... Legal.